E o incêndio de hoje destruiu uma casa aqui na cidade de Londrina, ali no Jardim Interlagos. Os móveis da casa foram todos destruídos pelo fogo. Felizmente, na nossa chegada no local aqui, todos os cômodos da casa praticamente já estavam tomados pelo fogo. Rapidamente a gente fez a extinção desse incêndio, mesmo assim, né, a destruição foi grande. O incêndio aconteceu numa residência aqui na rua Caraguatá, no Jardim Interlagos, região leste da cidade. A casa ficou completamente destruída. Tinha 3 pessoas no interior da residência, mas por sorte não se machucaram. Graças a Deus, ninguém, né, não houve nenhuma fatalidade e ninguém nem mesmo ferido. Ainda não se sabe o que teria provocado o incêndio. Um morador ali já falou que estava sentindo um pouco do cheiro de gás, alguma coisa, e o fogo pode ter se originado por isso. Mas a gente não pode determinar sem uma exatidão do que aconteceu, de quem estava na casa ali e acabou vivenciando o princípio desse incêndio. Além dos móveis danificados, a casa foi toda destruída. Apenas o quarto mais na parte da frente da residência aí não foi totalmente tomado. A gente conseguiu fazer a extinção dos focos que haviam nele, que ficou inteiro. O resto dos outros cômodos da casa, todos foram tomados pelo fogo, infelizmente todo o material destruído. O corpo de bombeiro chegou em poucos minutos no local da ocorrência, mas a casa já havia sido toda consumida pelas chamas. Infelizmente, a propagação do incêndio aí, ela acontece em minutos, ainda mais pela grande quantidade de material combustível, roupas, móveis, né, materiais combustíveis, que aí com a casa fechada, o aumento da temperatura, isso facilita muito a propagação do incêndio. Por mais que o nosso rápido deslocamento, chegada, o combate, a gente evita basicamente que o fogo se alaste para as residências vizinhas. Porém, interiormente ali na residência, a destruição é grande. Muito grande, infelizmente, essa família perdeu o que tinha. Se você tiver qualquer chance, qualquer condição de ajudar essa família, o endereço ali é a rua Caraguatá, no Jardim Interlagos, tá? Dê um pulinho lá e faça a bondade de ajudar essa pessoa, essa família, que a casa ficou toda destruída.